plano. Saiba, eu não passo de um aluno mediano. Que quer uma vida tranquila? Não é uma aliada minha, é só uma ferramenta ao fim pra ter a vitória garantida. Nada importa pra mim. Dentro do sistema nada impossível, um único objetivo trago. Apenas seguir de um modo tranquilo nesse colégio de grau avançado. Mas chantageado, então subi pra turma A, se faz algo tão necessário. Preciso de peças, pois sim, existem limites pra se batalhar solitário. Mas tô ligado que cê sente medo, tanto medo assim se torna uma parasita, que de corpo em corpo vive escondendo, rastejando pela própria vida. De observar e ver, sua mente destruir, seja uma peça minha e te protegerei. A pergunta qual que é meu objetivo? Fazer a turma de virar a A. Nessa turma D existe um traidor, e é isso que nos comprometerá. Derrotados facilmente no torneio, e quem disse que meu plano era ganhar? Orikita, me responda uma pergunta: por quanto tempo, um minuto, isso será? Hoje eu sou do igual, eu uso você. Se você quer tanto cuidar da curtida sozinha, pois bem, não vou me meter. Minhas verdadeiras intenções mantém em segundo plano. Eu sou só aluno mediano. Acalme meu olhar, é a manipulação. Gênio calmo, frio e calculista. Por favor, não confunda. Eu procuro conhecer toda a sociedade, lá que você tanto rejeita. Uma pessoa morreu pra eu chegar aqui. O que você espera que eu sinta? Lamento dizer, mas aqui diferente da Sabra. Toda sua autora vai ter mão. Então lamento a minha ida, não será mais possível. Mas digamos que eu queria seguir o meu caminho. Professora, eu não sou mais parte dessa obsessão. Quero exaltar, me escute então. Aqui acaba a nossa ligação. Não preciso mais me expor, mas existe um problema por perto. Me desafiou, devia ter ficado quieto, mas vai enfrentar. Só venha com tudo para não se arrepender. Você pensa que tava no controle, tudo manipulação. Mas desde o início foi eu que criou essa situação. Mesmo contra quatro, minha derrota não tô vendo. Sinceramente, eu não me imagino perdendo. Perdão a demora, mas saiba agora, tá tudo bem. Sem demora, já chegou a sua hora. Vem rio, ei. É sem plano. Sua jogada, a pergunta é o que eu sinto socando sua cara. Eu não sinto ódio, eu não sinto medo, eu não sinto raiva. Lamento, eu não sinto nada. Uma vida tranquila. Manipulação. Gênio calmo, frio e calculista. Por favor, não confunda.